Zera mzorta teten surtu dengue perigoli COVID-19 tambah mate ona labarik barak. Zera mzorta hato kestau ne baji emen iya aldeia kasnafar suku dare sesta semana ne banghira hetan konviti hore akompanya grupo feto iya asaun real faheropa no muskiteiru ba komunidadi iya aldeia refere. Laureado Nobel da Paz ne considera dengue ne san surtu ira. Tamba da daune halakon ona labari krua nulu resin nye vida kompara ho COVID-19. Ho situasaun emergencia ne, Ramuzorta husu parte hotu atu kolabora ho governo ho di halawa saun nunebele combate dengue ia Timor-Leste. Vida tenu ona, tempo uda, sempre, ia dengue aumenta. Lo que dimos, então, o ralo que era a prevenção científica, fumegação que era, sabor, ralo stop mosqueteiro, farre que era a comunidade de cera, ajuda a comunidade de cera, tanto bem, bebe, lo que ela não tem tacatinho. E ele lá na sua alma para Maracari, presidente do município, colam zera bem, lo que ela não tem tacatinho. Por isso, a bandida do hospital, e tu ancane e Tanorella situazione di ospedale dottor Zira servizio ma callo dietro dottor cubano dottor Timor Zira australiano Cina dottor tutto servizio tu ordena di chi salve è un barone di vita ma ho compagno di loro signorano ho compagno di loro balone ne è stato matto no la prima si la salva. Problema agora nessa tarde ou noite a tocar logo a prevenção de tempestade de lá tem que reforçar agora stop medicamento tratamento dengue. Coordenadora Grupo FIAR, Angela Corvelo Sarmento Hateten, o número caso dengue nebe cada loran continua sae. Grupo FIAR MOS faheropa no mosquiteiro nebe belehalo prevenção ba dengue. Atividade cotidiana nebe FIAR halo loran, halo semana-semana cada furan conforme pedidos que beketama. E primeira vez a minha luta amanhã, a minha halo ação social, for ahahan, for fos, for mina, for bots, mas o inerau a minha for de roupas, roupas para lavar, para inansira, com máscara em tuan, com mos, também agora rau que é gripe dengue, então a minha fazemos mosquiteiro balo, né, para a comunidade, onde com motivação para sira, para o inserir pelo menos mos, onde halo prevenção para mos dengue. Am para rau na roupa balo, né, porque mais se apoio os linha FIAR niang ya internasional hanya saya sini cimoy, mosu si grupo balu husi doasang Portugal, mosu si Australia yang baru nebe ke ami fahe balabari sina ina aman sira, i espera kata bela ajure itu asir ni mores. Chef aldeia Kasnafar agradece para o Mozorta ho grupo FIAR, tamba bele haka direta ba aldeia refere, ho dihare diretamente norona preocupação comunidade nian. Coopera hamutu ko grupo FIAR, nebe maksira direta mai ha komunidade sira ho di foti direta ha hare direta kata kinura sang nebe akontese ne duni e sira la lori buat bot mai be tirne sirari kibit nebe iha e sira oferese mai apoio ho komunidade to hala gora. Dado susi ministerio Saudi hatudu to oloron tolu fulan Fevereiro tinang ne Timor Leste resista kazu dengue hamutu krihun ida atus hat sianulu resin rua husi numero ne labari krua nulu resin lima maklakon vida. Efigenia Babu, Antonio Correa, GMN.